Hello, kids. Hello, class. How are you today? How are you feeling today? Are you okay? Are you sad? How are you feeling? I'm feeling well. A little sleepy, but well. Good morning. Let's study animals groups again. We are going to start by fish, ok? Olá, crianças. Olha. Oh, meu Deus. Olá, turma. Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Tem que estar bem. Um pouco com sono, mas eu tô bem. E vocês? Vamos continuar hoje com a segunda parte da aula do grupo dos animais, Animals Group, ok? Com mais três grupos: Fish, Bird, Invertebrates. Então vamos agora continuar com o Fish. Ó, quem são os Fish? Fish é um grupo. Fish live inside the ocean, on the ocean, ok? Shark, fish, fish. Clownfish, ok? Atum, acho que esse aqui é atum, não lembro. Então vamos ver as características do fish. Olha como é que é o sangue dele, olha aqui ó, a temperatura. Cold. Fish are cold-blooded. Fish live in water. Fish have fins, not legs. Fish have gills instead of lungs to breathe underwater. Fish lay their eggs in water. Ok? Essas são as características dos peixes. Óbvio que não são todas. São as mais chamativas e importantes. Vamos ver o que cada uma delas querem dizer? Quando eu falo fish are cold-blooded, essa frase are cold-blooded, vocês já viram duas vezes lá atrás. O que ele é? Ele é, ó, se a temperatura baixa, ele tem sangue frio. Ó, cold-blooded, sangue frio. Eles moram na água. Fish live in water. Have fins, not lungs. Fish have fins, not lungs. Ou seja, os peixes têm guelras e não patas, ok? Pernas. As guelras dele, essas barbatanas, fazem com que eles... Na verdade não é guelra não, eu confundi. Have fins, not legs. Essas barbatanas aí, essa escama dele, é isso aqui, ó. Isso aqui é fins. Isso aqui, tá? A próxima frase tá assim: Fish have gills instead of lungs to breathe underwater. Ou seja, o que é gills? É as guelras. É isso que faz com que ele respire embaixo d'água. Os peixes têm guelras ao invés de pulmões para respirar debaixo d'água. Fish lay their eggs in water, e eles colocam os ovos deles, os filhotinhos, na própria água. Quem viu o filme Finding Nemo, Procurando Nemo, do Clownfish, do peixe palhaço, vai entender bem no início do filme o que acontece, né? Infelizmente, quando a mãe do Nemo ela é comida pelo tubarão. É no momento que ela está colocando os ovinhos dela ali no coral para proteger. Só que ela fica desesperada e acaba botando tudo a perder, tá bom? Vamos lá. Let's repeat now. Repeat with me. Fish are cold-blooded. Fish live in water. Fish have fins, not legs. Fish have gills instead of lungs to breathe underwater. Fish lay their eggs in water. Ok. Depois vocês vão ter que escolher um desses para ler para mim, hein? Birds. Birds. Um outro grupo. Birds. Ó, birds. Olha a temperatura como mudou. Se a temperatura mudou, é porque birds are warm-blooded. Birds are warm-blooded. Birds have a beak. Birds have a beak. Birds have wings. Birds have feathers.
Birds have two legs. Ok? Bem facinho, bem simples a parte dos birds. Quem são os birds? Os pássaros. Ó, os pássaros são de sangue quente, né? Um sangue mais aquecido. Os pássaros têm um bico, os pássaros têm asas, os pássaros têm penas e os pássaros eles têm duas pernas, duas patas, ok? Patas em inglês é paws, legs são pernas, mas a gente traduz como patas, tá bom? Então, essas são as características dos pássaros. Muito rápido, não é? Então, ok, let's go. Repeat with me. Birds are warm-blooded. Birds have a beak. Birds have wings. Birds have feather. Birds have two legs. Okay, let's continue now. Invertebrates. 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 De novo, olha aqui ó, a temperatura. Are cold-blooded. Invertebrates do not have a backbone. Invertebrates hatch from eggs. Invertebrates, some have exoskeletons. Invertebrates, about 85% of all animals are arthropods, including spiders, insects, and crustaceans. Ou seja, quais são as características dos invertebrados? Cold-blooded, sangue frio. Do not have a backbone. Eles não têm uma espinha dorsal, eles não têm uma membrana que protege os órgãos internos deles. Eles são invertebrados, né? Lembra das aulas da tia Patrícia, do Teacher Wanderson e Teacher Patrícia? Vertebrados e os invertebrados. Vamos dar uma lembradinha. Eles nascem de ovos, ó. Hatch from eggs. Eles nascem dos ovos. Some have exoskeletons. Esse exoskeletons desculpa, eu acabei falando errado. O backbone lá em cima é a espinha dorsal. Eles não têm a espinha dorsal. E esse exoskeleton é essa membrana, é essa pelezinha que protege os órgãos de dentro dele. Eles não têm isso. E aqui, ó, no último tá falando que 85% desses animais eles são artrópodes, uma coisa assim, artrópodes, incluindo as aranhas, os crustáceos e os insetos, tá? Vamos procurar juntos o que é arthropods. Vamos lá? O teacher também não lembra. Isso aqui é novo para o teacher. Então vamos aqui no Google e vamos colocar arthropods. Arthropods. Procurando. Artrópodes. Artrópodes são um filo de animais invertebrados que possuem exoesqueleto rígido. Bem, não falou nada pra gente, né? Não falou nada, nada, nada. Nós vamos continuar a procurar. Ele fala que os artrópodes, eles são animais invertebrados que possuem exoesqueleto rígido e vários pares de apêndices articulados, cujo número varia. Isso aqui não importa pra gente, não. O que importa é saber... Cadê o nosso slide? É saber que eles não possuem a coluna vertebral, eles nascem de ovos, eles são sangue frio,
eles não têm espinha dorsal, não é verdade? É o que está dizendo aqui. Então, agora eu vou querer que vocês escolham dessas 6 classes de animais, tá bom? Um grupo para você ler essas frases para mim, tá bom? Grava um mini vídeo, manda para a plataforma para que fique constado lá que você fez o exercício, ok? Então, eu vou terminar aqui. Nós falamos dos... We talked about invertebrates, birds, fish, reptiles, amphibians, and mammals. Ok? Vou acabar agora minha aula aqui. Vou postar logo e mais tarde a gente se vê. Ok? Bye bye, kids. Study, read, do the exercise. Bye bye.